Internauta aqui navega para nossas plataformas digitais do Portal em Poucas. Estamos aqui com a Luana Pimentel, ela que é representante de Concórdia e classificou-se para a final. Luana, como é que foi participar do concurso? Olha, para mim foi uma experiência nova, né? A primeira vez que eu participo de algum evento como esse. Me senti um pouco insegura, né? Mas agora acredito que estou um pouco mais solta, né? A Cleide, minha melhor amiga aqui no Termas, me ajudou bastante. Maravilha! Então, para quem está nos assistindo, peça um voto para votar você também, já que você está na final, para as pessoas torçam para você no dia 19 de fevereiro. Isso aí, galera. Acredito que vão postar no Facebook, né? Eu vou estar encaminhando um link para as pessoas mais conhecidas. Mas quem tiver Facebook, quiser me dar um votinho lá, dar uma curtida na foto, tá? Já ajuda bastante. É isso aí, gente. A gente vai ficando por aqui, agradecendo a Luana, a toda a equipe do Machadinho Resort, e a gente se vê em breve. Um grande abraço.